As lojas físicas e da internet fazem grandes promoções para atrair clientes e aumentar as vendas. Mas especialistas alertam, todo cuidado é pouco na hora da compra. Vitrines cheias e coloridas, preços atrativos. As compras também podem ser feitas pela internet. Na quinta edição da Black Friday no Brasil, os descontos chegam a 80%. A mega promoção acontece simultaneamente em outros países. O comércio aproveita esta época do ano em que se aproxima o Natal para aumentar as vendas. Mas em tempos de recessão, especialistas alertam para os perigos do endividamento. O consumidor, ele só deve fazer compras, só deve fazer aquisição, principalmente se ele precisar, não é se ele quiser, e se ele der conta de pagar essa fatura, seja por meio de boleto ou por meio de cartão de crédito, no próximo mês em sua integralidade. Para orientar os consumidores a evitar problemas, os PROCONs de todo o país estão com atendimento especial estendido até meia-noite de hoje. Alguns, como o de São Paulo, fizeram uma pesquisa antecipada de preços. Um videogame de última geração, que custava em setembro R$ 2.099, aumentou. E agora em novembro passou a custar R$ 2.199. Acostumados com a educação financeira, tem gente que já tem dicas na ponta da língua para não ficar no prejuízo. Dá uma olhada, vê se é bom, se vale a pena. Dá uma olhada na vitrine e vê o preço para saber quanto é. Aí você vê, né, se a pessoa, se o produto está com um preço maior ou não, né? Ou tá com realmente um desconto, né? Fazer uma boa pesquisa antes, né? Para não ser enganado com falsas ofertas. E eu acho que a internet está aí para facilitar a vida de todo mundo, né? Então você vê o preço na internet antes, confere na loja depois e na própria internet também. Bom, e para falar mais sobre esse assunto, nós convidamos o advogado Isley Dutra, que é especialista em direito do consumidor. Doutor, a gente viu aí as pessoas, pelo menos um pouco mais conscientes, mostrando que estão, pelo menos, pesquisando e mais atenta ao que pode ocorrer nessas grandes promoções, que se tornam muito comuns nessa época do ano, né? Elas são legais, podem ser feitas. Isso, assim, tem se visto que o consumidor, ele tem um acesso maior à informação, ele tem se conscientizado mais, lamentavelmente isso é um processo lento, mas hoje o consumidor está mais bem informado. Uhum. Né? Do ponto de vista da legalidade, a promoção ela é legal. O empresário ele tem o direito de promover o seu produto, de promover o seu negócio, né? Desde que não seja revertido de práticas ilegais, práticas irregulares. Né? Parte do 13º já foi paga, né? E outra parte do 13º, a segunda parte, ainda vai ser paga e o comércio, claro, fica de olho nesse dinheiro do consumidor que está aí no mercado. Mas quais são as irregularidades mais cometidas nessa época de grandes promoções coletivas, assim, que todas as lojas participam? Bom, uma das garantias básicas do consumidor assegurada pelo artigo 6º do CDC, é a ampla informação, a divulgação e qualquer limitação ao seu direito. Né? Então, as principais irregularidades, vamos dizer assim, as mais comuns que, lamentavelmente, a gente vê nessas datas comerciais, não só Black Friday, mas como qualquer outra, limitações, por exemplo, às trocas, uhum. Né? Prazo de entrega, que muitas vezes não é informado ao consumidor, e um dos direitos básicos do consumidor é justamente a informação ostensiva. Então, numa época em que as pessoas compram para presentear, se a informação de que a troca é restrita não estiver divulgada, o consumidor ele tem o direito à troca naturalmente. Valem as mesmas regras de uma compra para o consumidor, valem as mesmas regras do que estabelece o Código do Consumidor para qualquer outro período, fora essas grandes promoções, é isso? Exatamente. A legislação, principalmente o Código de Defesa do Consumidor, permanece aplicáveis e inalterados durante as datas comerciais, como é o caso da Black Friday, né? As regras, os direitos e deveres permanecem vigentes naturalmente. O que o consumidor deve ficar atento na hora que ele for comprar alguma coisa numa grande promoção como essa? Qual que deve ser o comportamento dele? O que ele deve perguntar para o vendedor e ficar bem especificado para ele não ter problema? Ele deve se municiar de todas as informações possíveis e disponíveis, preferencialmente
por um canal formal, seja por e-mail, ou um folheto, um folder, alguma coisa documental, né, para ele poder se resguardar contra qualquer prática irregular aí por parte do vendedor, por parte da empresa, né, ficar de olho justamente nessa questão das limitações, né, para depois não virar uma compra de arrependimento e, principalmente, verificar se aquela compra não está sendo por impulso, estimulada pela farta publicidade, né, acreditando que está fazendo um excelente negócio, quando, na verdade, ele está comprando um supérfluo sem ter condições de comprar, isso aí se tornar uma dívida, uma dor de cabeça no futuro. O senhor falou de arrependimento por parte do consumidor. Isso é possível? O consumidor comprou hoje numa grande promoção, de repente, movido por um impulso, viu que não vai ter condições de arcar com aquilo, ele pode devolver o produto? Isso consta do código? Consta. No artigo 49 consta o que a gente chama de direito de arrependimento, onde nas compras realizadas pelo telefone, pela internet, ou seja, à distância, fora do estabelecimento do empresário, do comerciante, o consumidor ele tem o direito de arrependimento, segundo o qual ele pode, no prazo de 7 dias contados do recebimento da mercadoria, desistir da compra, independente de qualquer motivação. E se for numa loja física, por exemplo, daí não pode? Aí na loja física ele não vai poder exercer esse direito de arrependimento, o que não afasta a responsabilidade, vale dizer, em caso de defeito. Sendo o produto defeituoso, aí não se trata de um direito de arrependimento, se trata de um defeito onde decorre a obrigação de reparar, de substituir, enfim, seja qual for o canal de compra, loja física, internet, telefone, enfim. Aí, se der defeito, vale o mesmo prazo de compra, da garantia ou da troca na loja do que vale no período fora dessas grandes promoções. Isso, vale a garantia legal, a garantia contratual, a garantia que normalmente aquele produto vem revestido de 1 ano, 2 anos, enfim, conforme a garantia do fabricante. Vamos supor que a pessoa compra um produto por R$100 numa grande promoção como essas e depois ela vai trocar esse produto por um compromisso da loja, que a gente sabe que as lojas geralmente dizem que pode trocar para poder vender para o consumidor, mas não é uma obrigação, mas elas podem fazer isso. Ela vai trocar o produto e está R$200 o produto que ele comprou por 100. Tem que pagar essa diferença ou não? A loja tem que trocar aquele produto pelo valor que ela comprou? Nesse caso, vale o valor efetivamente pago pelo consumidor. Né? Ressaltando mais uma vez o alerta de que o consumidor ele tem que ficar de olho, porque normalmente essas promoções elas limitam o direito de troca. É comum ver em algumas lojas a informação de que não trocamos produtos em promoção. Essa informação deve estar ostensiva, então, mesmo aquelas lojas que aceitem a troca, será feita pelo valor efetivamente desembolsado pelo consumidor. Tá ótimo. A gente volta a falar, então, no próximo bloco desse assunto. Só peço um minutinho, senhor. Perfeito. Aqui no estúdio nós voltamos a falar com o advogado Sley Dutra, que é especialista em direito do consumidor e hoje conversa com a gente a respeito dessas grandes promoções que acontecem a partir de agora em todo o comércio nessa época do ano e se estendem muitas vezes até o ano que vem, né, doutor Sley? Outra situação muito comum é a maquiagem de preço. A gente viu aí que existem alguns produtos que têm um valor X, daí dias antes eles sobem o preço para maquiar o desconto, para falar que está dando desconto maior ou às vezes nem dá o desconto, vender pelo mesmo preço que era vendido antes. Isso é ilegal. Uma economia mais retraída, como é o caso que a gente está vivendo, faz com que essas promoções sejam estendidas, emendadas com o Natal, o Ano Novo, enfim. Mas o que a gente tem visto realmente são práticas tipificadas como crime pelo Código de Defesa do Consumidor, lá no artigo 66, que prevê uma pena de detenção de 3 meses a 1 ano e multa. Em que sentido? Você aumentar um preço às vésperas do anúncio de uma promoção para simular ou induzir o consumidor de que ele está obtendo alguma vantagem quando, na verdade, ele não está obtendo vantagem nenhuma, é crime. O que recomenda que o consumidor faça, já que ele tem um pré-interesse no determinado produto, que ele já tem ali uma simpatia que ele pretende adquirir no momento oportuno, é monitorar aquele preço nos sites, etc., salvar as páginas, imprimir, dar print na tela para que, no momento do lançamento de uma promoção, como é o caso da Black Friday, ele tenha um parâmetro de comparação para exigir do empresário que aquele percentual de desconto seja aplicado sobre o preço normal do produto. Então, já existem sites especializados na internet em monitorar o preço de bens como smartphones, TVs, smart TVs, enfim,
para que justamente nessas épocas de promoção o consumidor tenha um parâmetro e possa, assim, reclamar o desconto efetivo e não esse desconto falso que o lojista, lamentavelmente, tenta impor. E como ele faz isso? Vamos supor que ele fez toda essa pesquisa prévia, constatou que houve um anúncio irregular, que o preço foi aumentado antes de ser reduzido. Ele tenta conversar primeiro na loja, mostrar que ele tem toda essa pesquisa prévia que ele fez, ou ele já vai reclamar direto nos órgãos de defesa do consumidor? É recomendável que ele procure primeiro o lojista, primeiro a empresa, primeiro o site, enfim, preferencialmente por um canal formal, no caso o e-mail, para que ele possa se documentar dessa sua reivindicação, dessa sua reclamação. Se a empresa não tomar qualquer postura ou eventualmente se negar, aí ele já tem uma negativa formal da empresa que vai lhe dar mais embasamento ainda para procurar o judiciário, o PROCON, enfim, os órgãos de defesa do consumidor. É sempre recomendável que antes ele consulte a idoneidade desse site, dessa loja, né? O PROCON de São Paulo já há algum tempo, ele tem uma lista negra dos sites que gostam de dar calote no mercado, né? Sempre consultar antes para não ter aí uma dor de cabeça futura. Onde ele reclama se ele não conseguir ali resolver o problema diretamente com o estabelecimento? Bom, recomenda-se ele formalizar uma reclamação no PROCON do seu estado, na sua cidade, ali, enfim, na sua região, procurar o juizado especial, né? E se ele conseguir elementos suficientes para demonstrar que ele não é um caso isolado, que aquilo ali é uma prática de mercado daquela empresa, ele pode acionar o Ministério Público, né, que tem a legitimidade para mover uma ação civil pública, tendo em vista a lesão aos direitos básicos do consumidor. Tá ótimo, doutor. Obrigado pelos esclarecimentos, principalmente nessa época do ano em que começam essas grandes promoções. Acho que foi de grande serventia. Uhum. Obrigada pela participação. Eu conversei com o doutor Isley Dutra, que é especialista em direito do consumidor. Às ordens. Obrigada. Até uma próxima.